No século XVII, o ser humano vive em conflito, atormentado por dúvidas existenciais, dividido entre uma postura racional e humanista e uma existência assombrada pela culpa religiosa. Conheça como o Barroco representou esse tempo de instabilidade e incerteza. O século XVI na Europa foi marcado por uma importante disputa religiosa, que começou em 1517, quando o padre alemão Martinho Lutero divulgou um conjunto de 95 teses em que denunciava a venda de indulgências como uma prática corrupta da Igreja Católica. Segundo Lutero, o único caminho para a salvação pessoal era uma vida regrada, marcada pela religiosidade, pelo arrependimento sincero dos pecados e pela confiança na misericórdia de Deus. Assim, muitos fiéis abandonaram a Igreja Católica para seguir os preceitos luterianos. Martinho Lutero foi excomungado pelo Papa Leão X, porém, a reforma protestante não podia mais ser contida. João Calvino, um luterano convertido, passou a defender a ideia de que a prosperidade obtida por meio do trabalho era uma manifestação do fator divino. Então, a debandada de católicos aumentou, e pela primeira vez na história da religião, o lucro passou a ser visto como algo aceitável. A Reforma Protestante foi um movimento de moralização da Igreja Católica encabeçado por Martinho Lutero. Pessoas do próprio clero discutiam os dogmas da Igreja Católica, falando, por exemplo, de problemas com o livro sagrado, a Bíblia. Assim, a própria Igreja tomava novos rumos. E quase três décadas depois, em 1545, a Reação Católica, conhecida como Contra-Reforma, começou com a instalação do Concílio de Trento, para definir quais medidas poderiam conter as consequências da Reforma Protestante. E algumas das medidas mais importantes foram o ressurgimento do Tribunal do Santo Ofício, também chamado Sagrada Inquisição. Os inquisitores tinham o poder de prender as pessoas acusadas de heresia, confiscar seus bens e condená-las à morte na fogueira. A criação do Índice dos Livros Proibidos, Index, uma relação de textos cuja leitura era vedada aos católicos, como os de Copérnico e Galileu, Descartes, Rousseau, Vitor Hugo e outros. Essa relação só deixou de ser feita na segunda metade do século XX. E por fim, a criação da Companhia de Jesus pelo padre Inácio Loyola. Seguindo o modelo militarizado, Loyola via os jesuítas como um grupo de combate à reforma. Isso mesmo, aqueles mesmos jesuítas responsáveis por catequizar os índios aqui no Brasil. A reação católica ao protestantismo terá grande influência na definição das características do Barroco. Na origem dessas características, há uma tensão que nasce da tentativa de fundir visões opostas, a perspectiva antropocêntrica, herdada do Renascimento, e a teocêntrica, resgatada pela Contra-Reforma. Como consequência dessas posturas conflitantes, a arte barroca será marcada pela angústia de um ser humano atormentado por grandes dúvidas existenciais. Os temas religiosos serão tratados por mestres da pintura, como Caravaggio, Rubens, Rembrandt e Velázquez, que expressam de forma enfática as contradições da época. A obra dos principais artistas barrocos busca unir aspectos contraditórios, o sagrado e o profano, as luzes e as sombras, o paganismo e o cristianismo, o racional e o irracional. O desafio do barroco era representar o mundo instável. Por isso, a arte do período vive de contrastes que traduzem a tensão. A fala do poeta Marini resume o projeto literário do Barroco. A poesia tem o desejo de produzir o espanto. A chave para compreender as características da literatura barroca é aceitar que ela foi escrita
com o objetivo de desencadear uma reação em um leitor de perfil muito específico. No momento em que as obras barrocas começaram a ser produzidas, a circulação dos textos literários ainda está bastante restrita à corte, centro do poder, e às universidades, centros de saber. De modo geral, os textos circulavam em cópias acessíveis a poucos. Os escritores preferiam publicar seus poemas em folhas manuscritas e não como livro impresso, para evitar que sejam lidos por um público maior, tido como vulgar. Fruto de muito estudo e trabalho, a poesia barroca é escrita por poetas para poetas. As disputas literárias promovidas nas academias estimulam a sofisticação dos textos, porque o objetivo é demonstrar o melhor domínio da retórica clássica no desenvolvimento dos temas consagrados. O primeiro aspecto que chama a atenção no quadro de Caravaggio é o contraste entre luz e sombra, característico da técnica do chiaroscuro. Os contrastes claros e precisos, típicos da estética renascentista, perdem espaço para a imprecisão barroca que caracteriza o ser humano de forma menos idealizada. Uma outra característica barroca é a tendência de retratar a realidade de modo exagerado. O resultado final mostra a harmonia dissonante da estética barroca. O momento retratado é sublime. Jesus ressuscitado surge entre seus apóstolos. O dedo que remexe a ferida, porém, assinala a incredulidade humana, o desejo de se certificar antes de aceitar o que parece impossível.